Chegamos. Chegamos. Começar nossa caminhada. Caminhada. Aqui tem uma placa. Ok. Ok. A gente vai vermelho, né? No vermelho, assim. Aí quando a gente chegar no, como é, topo Sim. da montanha, né? Aí a gente vai, eu acho que eu vou querer assim, ó. Que Descendo. cor? Laranja ou azul? Ah, não, branco. Branco. Essa pedra grande. Isso, Descendo assim. isso. Aí você vai dobrar direita. Aqui. Sim, voltando até... Tem algum percurso pra cá? Ou tem que subir? Não, subir não. Não precisa subir. Ah, ok. Mais ou menos, né? Vamos começar nossa caminhada ao ar livre. Preparar. 3, 2, 1. Vamos! Pra lá, pra... Aí não, pra cá. É pra onde? Pra cá. Eu sou boa com mapas. As minhas pernas Já? já. Já subiu um bocado. Chegou aqui. Pra cá. Pra cá? Sim. Ok, marcou. R$ 950. Pra cá. Quase 60 anos atrás, essa área daqui tinham acabado de plantar essas árvores e teve um tufão muito grande. Então, por causa do vento, estava levando para lá, todas as árvores cresceu assim. Uau. Migui. Uau, tem uma pedra muito grande. Sim. Uau. Tá com medo, não, tio? Eu sentei aqui e só me mexo assim. E aí, como foi? Experiência muito boa. Para subir é bem simples, né? Você sobe um pouquinho e vê aquela paisagem toda. Nossa! Dá um friozinho na barriga, mas é bom. O que é que você viu? Que é isso?
Olha que impressionante. Tá vendo? Isso é a raiz de uma árvore que também caiu no tufão. E quando ela caiu no tufão, 60 anos atrás, ela tinha 200 anos. 200 anos. Então, olha que coisa linda. Isso tudo é a raiz, O tronco é tronco essa daqui, né? é. Aqui, ó. O tronco tá todo deitado. Cheguei. Chegou? Cheguei. Muito bom. Chegou onde? Pode descer. Você consegue, Damitia. Vai. Nossa, é tão fácil sair daqui. É. Eu treinei muito. Ah, sua Eu já me formei. Você era ninja, né? Ah, pode descansar. Ok. É muito bom, mas eu não sinto mais no chão. Tá chegando? No céu? Acho que sim. Ai, Ah. chegamos, né? Pera. Tô viva! Chegamos no topo da montanha! 1000 e poucos metros. Sim. 1000 e não sei quantos metros. Muito bom. Muito alto, dá pra ver ao redor muitas montanhas. A vista é muito legal. E chegamos. Uhul!